Tia Milena, e hoje eu vou dançar com vocês uma música chamada Julie Baby. Prestem atenção, vocês vão ter que bater 2 vezes na perna e depois na palma da mão. E depois vocês vão ter que, junto comigo, cantar esse refrão. Não dá? Por que não dá? Por que não dá? Por que não dá? Porque meus braços doem, minha cabeça gira, minha blusinha aperta e o meu bumbum balança pra direita, pra esquerda, pra frente, pra trás. Preparados para começar a música? Para tudo que agora eu vou te mostrar. Julie Baby, a nova onda que chegou para ficar. É tão fácil, é maneiro, é só prestar atenção. Vem comigo e se liga nessa nova diversão. Brinca pai, mãe, vovô e vovó, primo, irmão, coleguinho, que não pode é brincar só. Julie Baby é das antigas, eu mostro como é que faz. Porque com a turma da Tina tem gosto de quero mais. Julie Baby, Julie Baby. Bate na perna 2 vezes, depois na palma da mão. Vem comigo repetindo, é só cantar esse refrão. Julie Baby, Julie Baby. Agora eu quero ver você dançar o Julie Baby. Não dá. Por que não dá? Por que não dá? Por que não dá? Porque meus braços doem, minha cabeça gira, minha blusinha aperta e o meu bumbum balança pra direita, pra esquerda, pra frente, pra trás. Julie Baby, Julie Baby. Agora eu quero ver só os meninos dançando Julie Baby. Não dá. Por que não dá? Por que não dá? Por que não dá? Porque meus braços doem, minha cabeça gira, minha blusinha aperta e o meu bumbum balança pra direita, pra esquerda, pra frente, pra trás. E Julie Baby. Para tudo, que agora eu vou te mostrar. Julie Baby, a nova onda que chegou para ficar. É tão fácil, é maneiro, é só prestar atenção. Vem comigo e se liga nessa nova diversão. Brinca pai, mãe, vovô e vovó, primo, irmão, coleguinho, que não pode é brincar só. Julie Baby é das antigas, eu mostro como é que faz. Porque com a turma da Tina tem gosto de quero mais. Julie Baby, Julie Baby. Bate na perna 2 vezes, depois na palma da mão. Vem comigo repetindo, é só cantar esse refrão. Julie Baby, Julie Baby. Agora eu quero ver só as meninas dançando Julie Baby. Não dá. Por que não dá? Por que não dá? Por que não dá? Porque meus braços doem, minha cabeça gira, minha blusinha aperta e o meu bumbum balança pra direita, pra esquerda, pra frente, pra trás. Julie Baby, Julie Baby. Vocês gostaram da nossa música? Então vem